الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك صلوات الله وسلامه عليه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن يعمل سوءا او يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما وقال تعالى فقلت استغفروا ربكم انه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم باموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم انهارا صدق الله العظيم وقال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم في حديث كما أخرجه الشيخان قال عليه الصلاة والسلام من أحب أن ينظر إلى رجل من أهل النار فلينظر إلى هذا إلى أن قال إن العبد ليعمل عمل أهل الجنة وإنه من أهل الجنة ويعمل عمل أهل الجنة ويعمل عمل أهل النار وإنه قال عليه الصلاة والسلام إن العبد ليعمل عمل أهل النار وإنه من أهل الجنة ويعمل عمل أهل الجنة وإنه من أهل النار الأعمال بالخواتيم أو كما قال عليه الصلاة والسلام Estimados irmãos, caros estudantes, sintam-se saudados com o cumprimento do Islam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. É sem dúvidas uma dádiva de Allah subhanahu wa ta'ala estar aqui na companhia dos estudantes de ilm, pessoas que o profeta sallallahu alaihi wa sallam falou com tanta estima, consideração, que os anjos fazem dua para vocês que estão aqui na busca do conhecimento, a busca do conhecimento islâmico em particular. O profeta sallallahu alaihi wa sallam diz: "Man kharaja li talab al-ilm fa huwa fi sabilillah hatta yarji". Aquele que sai, que vai à busca do conhecimento, este indivíduo está no caminho de Allah subhanahu wa ta'ala até o seu regresso. E o profeta sallallahu alaihi wa sallam diz que as criaturas dos céus, da terra, dos oceanos fazem dua a favor daquele que está no caminho de Allah subhanahu wa ta'ala, aquele que vai à busca do conhecimento, ridha lima yatlubu, pela satisfação daquilo que ele faz a sua busca, daquilo que ele vai buscar, que é o conhecimento do dini de Allah subhanahu wa ta'ala. Sem dúvida que vocês são felizardos, vocês são pessoas que Allah subhanahu wa ta'ala escolheu. Portanto, o inteligente é aquele que sabe valorizar o tempo que Allah subhanahu wa ta'ala proporcionou. O inteligente é aquele que sabe valorizar esta oportunidade. O inteligente é aquele que tira maior proveito, maximiza esta oportunidade, porque depois de vocês saírem daqui, vão ter remorso de não terem aproveitado da melhor forma o tempo. Até aquele que aproveitou da melhor forma, também vai ter o remorso de não ter ainda aproveitado muito mais, além daquilo que ele já foi capaz de colher. Portanto, é um tempo, sem dúvida, que vocês vão escutando isso sempre que alguém está aqui a falar, dirigir alguma palavra, em particular para os estudantes de Din, não é? Acerca do seu tempo. E Allah subhanahu wa ta'ala jura no Coran relacionado com o tempo. Não é? É uma coisa muito valiosa para não termos falar dentre as questões que nós teremos que responder diante de Allah subhanahu wa ta'ala no dia em que ninguém dará um passo sequer sem responder essas questões. Uma delas será relacionada ao tempo. Como é que você passou o tempo? Como é que você gastou o seu tempo? Em que você gastou o seu tempo?
Portanto, nós temos que aproveitar esta oportunidade, tendo ainda de conjugar com outro hadith. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz, relacionado a indivíduos que estarão sobre a sombra de Allah subhanahu wa ta'ala no dia que não existirá nenhuma outra sombra. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Washabun nasha'a fi ibadatillahi 'azza wa jalla." Aquele jovem que passou a sua juventude na adoração a Allah subhanahu wa ta'ala. Portanto, é sem dúvidas uma enorme graça de Allah subhanahu wa ta'ala, de tantas pessoas que existem no nosso país, de tantas pessoas que existem na localidade de onde nós viemos. Allah subhanahu wa ta'ala escolheu a nós, Allah tirou a nós de lá e colocou-nos aqui, e sem dúvida porque Allah subhanahu wa ta'ala deseja o nosso bem, porque o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Man yuridillahu bihi khayran yufaqihu fi din." A quem Allah subhanahu wa ta'ala deseja o bem, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: Allah dá-lhe a profunda compreensão do din. Allah não diz que dá riqueza, dá muitos bens, não. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz: Allah subhanahu wa ta'ala lhe dá a profunda compreensão do din. E a busca do conhecimento não tem idade. Não tem idade. Como o hadith vem no Bukhari, os sahabas, os companheiros do profeta sallallahu alaihi wasallam disseram que nós aprendemos o nosso islam, o nosso din, na idade avançada, já éramos crescidos, já éramos adultos, foi quando aprendemos o Islam. Muito poucos são aqueles que aprenderam o Islam ainda na tenra idade que estavam com o profeta sallallahu alaihi wasallam. São crianças que se contam, são poucas crianças, mas temos mais pessoas crescidas que aprenderam o Islam junto do profeta sallallahu alaihi wasallam. Portanto, esta oportunidade que Allah subhanahu wa ta'ala deu a nós, deu a vocês, de estarem aqui para aprender com melhores professores num dos melhores institutos do nosso país, é uma dádiva de Allah subhanahu wa ta'ala, e vocês devem tirar o maior proveito. Portanto, quando eu tive este convite de vir para aqui, não sabia o que vinha falar. Falar perante os estudantes é um pouco difícil, não é? Os estudantes são pessoas que estão constantemente com os livros, a pesquisar. Mas eu disse, pronto, se tratando de din de Allah subhanahu wa ta'ala, praticando no hadith do profeta sallallahu alaihi wasallam, ad-dinu nasiha, o din nasiha é um conselho, é um tratamento fiel para com o próximo, tendo em conta os princípios de boa fé, eu achei que iria partilhar um aspecto de extrema relevância, que é relacionado às nossas boas ações. Nós praticamos boas ações, sim, não é? É uma dádiva de Allah, sem dúvidas, praticar boa ação, por isso chama-se de tawfiq. Tawfiq é uma das palavras que não tem o seu significado em nenhuma língua. Não tem a tradução direta em nenhuma língua. Assim como taqwa, não é? Uma das palavras também é o tawfiq. Não é? A oportunidade que Allah subhanahu wa ta'ala nos dá de praticar alguma coisa. Esta boa ação. A boa ação já praticamos, mas por vezes nós regozijamos pela esta oportunidade e simplesmente praticamos a boa ação, e por vezes esta boa ação é estragada, não é? Ou é invalidada quando terminamos ou no fim da ação. Portanto, a conversa que temos hoje é relacionada a como terminar uma boa ação, o fim da ação. Prezados irmãos, o fim de uma ação tem tanta importância no Islam, ou para a validade, ou a relevância diante de Allah subhanahu wa ta'ala está no fim. Assim como as ações serão julgadas por Allah em conformidade ou consoante as intenções. O hadith que nós tanto cantamos, tanto conhecemos, innamal amalu bin niyat, al-amalu bin niyya, várias formas que esta narração foi, que este hadith foi narrado. Um dos aspectos que o profeta sallallahu alaihi wasallam menciona é relacionado ao fim da ação. Innamal amalu bil khawatim. Al amalu bil khawatim. As ações terão relevância. As ações serão tomadas em consideração perante Allah consoante o seu fim. Como é que esta ação terminou? Qual foi o fim desta ação? Não é? Isto terá relevância perante Allah subhanahu wa ta'ala, e eu irei mencionar vários ahadith para suportar este princípio. Mas antes, recordando o hadith do profeta sallallahu alaihi wasallam, que foi narrado por Imam Bukhari, também por Imam Muslim, mas eu estou aqui a fazer menção do hadith do Bukhari. O profeta sallallahu alaihi wasallam, numa das expedições, numa das batalhas,
olha para um indivíduo que estava a combater de uma forma severa, estava a lutar no jihad, o profeta sallallahu alaihi wasallam olha para este indivíduo e diz: "Man ahabba an yanzura ila rajulin min ahli an-nar, falyanzur ila hadha." Aquele que quiser olhar para um dos habitantes do inferno, que olhe para este indivíduo, que olhe para esta pessoa. O sahabi ficou preocupado ao ouvir essas palavras do profeta sallallahu alaihi wasallam. Uma pessoa que está a combater no caminho de Allah, no jihad. O princípio geral é aquele que morre no jihad, está a lutar pela causa de Allah e para o agrado de Allah, este é mártir. Este é o princípio. Allah diz: "Wa la tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata." Allah diz até para não considerarmos eles de mortos. Allah diz: "Bal ahya." Estão vivos. "Inda rabbihim yurzaqun." São sustentados por Allah. O que o Coran menciona. Portanto, o profeta está a dizer para um indivíduo que está a combater no caminho de Allah: "Man ahabba an yanzura ila rajulin min ahli an-nar, falyanzur ila hadha." Aquele que quiser olhar para um dos habitantes do inferno, que olhe para este indivíduo. O sahabi começou a seguir este homem que o profeta sallallahu alaihi wasallam referenciava. Então ele viu que este homem esteve a combater e matou muitos inimigos, até que uma seta lhe afligiu, até que uma seta atingiu este homem. E ele estava lá deitado com dores fortes e ele não suportava a dor e tinha uma seta ao lado que havia lhe atingido. Ele pegou esta seta e enfiou no corpo dele para que lhe tirasse a vida, cometendo suicídio. Então este sahabi está a deparar com esta situação, veio apressadamente e chegou ao encontro do profeta sallallahu alaihi wasallam. Ele diz: "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah." Proclamou mais uma vez shahad. O profeta sallallahu alaihi wasallam olha para este indivíduo e diz: "O que se passa?" Ele relatou o incidente. Diz: "Eu fiquei curioso quando disseste que quem quiseste reparar para o indivíduo, os habitantes do inferno, olhar para este homem, e eu disse que ele é uma pessoa que está a combater no caminho de Allah. Como é que pode ser dentro dos habitantes do inferno?" E ele deparou a situação que acabei de vos relatar. Portanto, ele cometeu um suicídio. Por mais que a causa era boa, combater no caminho de Allah, mas teve um fim negativo. Ele não aguentou com a situação, últimos momentos da sua vida, não é? Então ele cometeu o suicídio e invalidou todas aquelas boas ações que ele praticou, não é? Por cometer suicídio. Portanto, o fim da ação tem tanta relevância. Se o fim não for bom, então nós seremos destruídos, as nossas ações não terão relevância perante Allah subhanahu wa ta'ala. Este é um exemplo. O segundo exemplo, um homem que se chamava Ubaydullah ibn Jahsh. Ubaydullah ibn Jahsh, quando vocês ouvem esta palavra ibn Jahsh, aqui estou a falar no Instituto Islâmico, vocês devem ter noção das coisas, tenho certeza. Quando ouvem esta palavra, este nome, ibn Jahsh, quem vocês levam em direção? Qual é a outra pessoa que tinha este apelido, ibn Jahsh? Quem era a pessoa? Aqui é o centro Sheikh Aminuddin. Eu lembro, fomos para a Beira, vários lugares. Esta é a pergunta que Sheikh Aminuddin fazia para os alunos: "Vocês estão a estudar isso, estão a estudar aquilo, não é? Tarikh, Sirat." Portanto, presumo que vocês têm esta noção. Ubaydullah ibn Jahsh. Qual era a outra pessoa que tinha este apelido? Ibn Jahsh. Quem era? Já ouviram falar de Umm Habiba? Já ouviram falar desta senhora? Umm Habiba? Não. Nunca ouviram falar de Umm Habiba? Estou a falar com vocês. Estamos ainda a ter uma conversa. Umm Habiba, já ouviram falar? Muitos estão a fazer hifz aqui, no curso da Alim. Não ouviram falar de Umm Habiba? Não. Uma das esposas do profeta sallallahu alaihi wasallam. Já ouviram falar? Lembram-se agora? Era irmão de Ubaydullah ibn Jahsh. Eles tornaram-se muslim e emigraram para a Abissínia, para salvaguardar a religião que eles tinham, o Islã. Estavam sendo perseguidos em Meca. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam autorizou-os a emigrar pela causa de Allah para a Abissínia, porque lá existia um rei justiceiro que ele não oprimia ninguém e eles poderiam estar sob tutela deste rei. Eles foram para lá, para a Abissínia. Então este Ubaydullah ibn Jahsh chegou lá, saiu de Meca fugindo à tortura e à perseguição dos inimigos para Abissínia, mas quando chegou na Abissínia, não é? Ele identificou-se como cristão, ele abraçou o cristianismo, abandonando o Islã,
depois de um tempo bem curto, ele faleceu. Hijra que ele havia feito, saindo de Meca para a Abissínia, era uma coisa de muita recompensa. Muita recompensa. Mas qual foi o fim? O fim foi ele ter abandonado o Islã e, abraçando o cristianismo, teve um fim negativo. Temos um outro exemplo de um jovem que era desobediente. Desobediente à sua mãe. Estava na agonia da morte. Ele não conseguia fazer shahada. Estavam as pessoas a fazer talqin dele para ele poder recitar o shahada. Para deixar este mundo, últimas palavras serem shahada. Ele não conseguia. Esta informação chegou ao profeta, sallallahu alaihi wasallam. O profeta vai ao encontro deste jovem, depara com a situação e pergunta: este indivíduo, a mãe deste este rapaz, tem mãe? Então dizeram que sim, tinha mãe. Então o profeta, sallallahu alaihi wasallam, mandou chamar a mãe veio. Então o profeta disse: eu estou a pedir autorização para juntar lenha, aqui eu quero queimar o seu filho. Então a mãe disse: como é que pode queimar meu filho? Qualquer mãe tem muita compaixão para com seu filho, por mais que seja desobediente. Então o profeta, sallallahu alaihi wasallam, disse: a senhora, como mãe desta criança, deste rapaz, não perdoar ele, Allah subhanahu wa ta'ala não irá lhe perdoar, porque ele era um desobediente. Portanto, desobedecia a sua mãe, então era o motivo que ele não estava ali conseguir a pronunciar o shahada nos últimos momentos da sua vida. Passou a vida na desobediência. Então, a mãe perdoou ele, depois de um tempo ele conseguiu pronunciar as palavras do shahada, tem, e depois de um tempo ele faleceu. Portanto, a vida dele foi na desobediência a Allah. Últimos momentos, ele praticou boas ações, ou este jovem foi perdoado pela mãe, então Allah subhanahu wa ta'ala perdoou ele. Temos em conta, a vida era na desobediência, últimos momentos, Allah subhanahu wa ta'ala aceitou, por causa da situação em que ele se encontrava, a mãe lhe perdoou, então este indivíduo teve um bom fim. Portanto, as ações têm relevância consoante o seu fim. Nós podemos ter muito boa intenção, mas se o fim da ação não for positiva, não for boa, então esta ação não terá relevância perante Allah subhanahu wa ta'ala. Portanto, esses dois hadiths vão juntos. Innamal amalu binniyah, as ações serão julgadas consoante a intenção, wal amalu bil khawatim, e as ações, para terem relevância perante Allah subhanahu wa ta'ala, também têm a ver com o seu fim. Portanto, se nós formos a ver as boas ações que o profeta sallallahu alaihi wasallam praticava, ou em termos históricos, na prática, na vida do profeta sallallahu alaihi wasallam, o profeta sallallahu alaihi wasallam, ao terminar uma boa ação, nós vamos deparar com uma característica ou com um comportamento do profeta sallallahu alaihi wasallam que nós temos que acatar. Este comportamento do profeta sallallahu alaihi wasallam, ou este resumo que se tira daquilo que era a conduta do profeta sallallahu alaihi wasallam ao terminar uma boa ação. Normalmente nós pedimos perdão a Allah quando pecamos, quando transgredimos. É o que nós fazemos. Quando você peca, aí faz istighfar, pede perdão a Allah, faz tudo aquilo que tem a ver com o pedido de perdão. Quando transgredimos, a sunna nos ensina outra coisa. A sunna ensina-nos também que nós temos que pedir perdão a Allah após terminar uma boa ação. Após terminar uma boa ação, pedir perdão a Allah subhanahu wa ta'ala. Você terminou o salah, terminou o wudu, após dar caridade, após fazer hajj, após terminar um dars, pedir perdão a Allah subhanahu wa ta'ala. Sunna ensina-nos que é também momento de pedir perdão a Allah subhanahu wa ta'ala. O perdão não é somente pedido quando transgredimos ou quando desobedecemos a Allah subhanahu wa ta'ala. Portanto, eu vou mencionar alguns momentos, de acordo com a sunna, de acordo com os ahadiths do profeta sallallahu alaihi wasallam, onde mostra-nos, quando o profeta sallallahu alaihi wasallam, ou o hadith, indica-nos que após uma boa ação, o profeta sallallahu alaihi wasallam pedia perdão. Hadith do Muslim, que foi narrado por Thawban, radiyallahu anhu. Ele diz: o profeta sallallahu alaihi wasallam, kana idhan sarafa min salatih, istaghfara thalathan. Quando o profeta sallallahu alaihi wasallam terminava o seu salah, o profeta pedia perdão três vezes. Dizia: astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. De acordo com o hadith de Tirmidhi, Abdullah bin Abbas diz: kabbara. O profeta sallallahu alaihi wasallam fazia takbir e depois fazia três vezes istighfar: astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Terminou uma boa ação. Salah é uma boa ação. Então, a seguir,
desta boa ação, o profeta sallallahu alaihi wasallam pedia perdão. No sura Al-Muzammil, Allah subhanahu wa ta'ala ordena o profeta sallallahu alaihi wasallam: "Ya ayyuhal muzammil, qum al-layl illa qalila, nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوى مقيلا". Tudo aquilo que vocês conhecem relacionado a esta sura. No fim, onde Allah está a ordenar o profeta sallallahu alaihi wasallam a pautar por uma conduta positiva, fazer o tahajjud. "Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layl wa nisfa wa thuluthahu wa ta'ifatu min alladhina ma'ak". Aqui Allah subhanahu wa ta'ala está a falar relacionado a bons atos do profeta sallallahu alaihi wasallam. Allah termina esta sura com "wastaghfirillah". Pois peça perdão a Allah subhanahu wa ta'ala. Tahajjud, hora que nós temos que acordar, pedir perdão a Allah, pedir tudo o que nós desejamos. Allah subhanahu wa ta'ala descreve aqueles indivíduos que fazem tahajjud como wal mustaghfirina bil ashar. Praticando esta boa ação, que é tahajjud, Allah descreve eles como mustaghfir, wal mustaghfirina bil ashar. Aqueles na hora de tahajjud, eles pedem perdão a Allah subhanahu wa ta'ala. Uma boa ação acompanhada de istighfar. Wudu. Quando terminamos o wudu, o profeta sallallahu alaihi wasallam, se nós formos a ver, a prática do profeta sallallahu alaihi wasallam era acompanhada disso. Ao terminar o wudu, istighfar. O hadith que foi classificado como autêntico por Sheikh Albani, hadith também vem mencionado no Tirmidhi, na Abu Daud, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Man tawadda'a fa ahsana al-wudu'a, thumma qala ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Futihat lahu thamaniyatu abwab al-jannah yadkhulu min ayyiha sha". Aquela pessoa após o wudu, quando termina o wudu, fizer o seguinte dua: "Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'alni min at-tawwabin. Oh Allah, faça-me dentre os que se arrependem. Faça-me dentre os que se arrependem. Waj'alni min al-mutatahhirin. E faça-me dentre os que se purificam muito". Aqui terminou uma boa ação, que é o wudu. Hadith diz: no dia de Qiyamah as pessoas serão reconhecidas como uma do profeta sallallahu alaihi wasallam pelo efeito do wudu. Esta parte que a água toca no wudu irá brilhar no dia do juízo final. É uma boa ação. Mas nós vemos que nesta prece está lá mencionando o pedido de perdão. Allahumma ja'alni min at-tawwabin. Ou Allah, faça-me dentre os que se arrependem. Se nós formos a ver outro momento importante, ao terminar o Hajj: "Man hajja lillahi lam yarfuth wa lam yafsuq raja ka yawmin waladathu ummu". O profeta sallallahu alaihi wasallam diz: aquele que fizer Hajj e não transgredir nenhum princípio, tipo faltar por uma conduta positiva, não é? Obedecendo, não fez nada, não optou pela conversa obscena e não transgrediu. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz: este indivíduo volta do Hajj como se fosse o dia que a mãe o deu luz. É uma ação que todos os pecados são perdoados. Mesmo ao terminar o Hajj, Allah subhanahu wa ta'ala diz: "Thumma afidu min haythu afadu an-nas wastaghfirillah". "Thumma afidu min haythu afadu an-nas wastaghfirullah". Allah diz: depois segui para o tawaf, por onde seguem as pessoas, e pedi perdão a Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ordena-nos neste momento, onde o Hajj terminou, Al-Hajj Arafah, terminou Arafah, não é? Voltam agora para Mina, vão fazer tawaf, tudo isso. Não é? Allah subhanahu wa ta'ala neste momento também está aqui a dizer para o profeta sallallahu alaihi wasallam, para os crentes pedirem perdão a Allah subhanahu wa ta'ala. Khatmul majlis bil istighfar. Quando nós terminamos a nossa sentada, o nosso dars, é uma ação nobre. Está-se a falar de Allah subhanahu wa ta'ala, está a aprender qala Allah, qala Rasul. Até quando estiver a conversar com alguém, nós pecamos, nós transgredimos. É um momento bom, onde que as pessoas estão a ser recompensadas por aquilo. Mas há vezes em que a nossa língua escorrega, pecamos, transgredimos. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Man jalasa fi majlis, fakathura fihi laghatu. فقال قبل أن يقوم من مجلسه ذلك سبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك".
illa ghufira lahu ma kana fi majlisihi kadhalik. Aquela pessoa que após terminar o majlis recitar este dua. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Você faz este dua, todos os pecados são perdoados. E se nós formos a ver, neste dua tem uma parte onde o profeta sallallahu alaihi wasallam ensina-nos istighfar. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Oh Allah, eu peço perdão a si e eu inclino, volto a si. Portanto, nós vemos que um momento também bom, onde nós estamos a aprender, até quando estivemos a conversar, ao terminar o majlis, é importante nós optarmos por isso. Fomos a ver últimos momentos, não é, da mensagem do profeta sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhar rasul, balligh ma unzila ilayka min rabbik wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Não é? Allah fala que o Muhammad sallallahu alaihi wasallam foi enviado como selo dos profetas, como misericórdia para a humanidade. Teve esta missão. Ao terminar esta missão de risala, Allah subhanahu wa ta'ala diz ao profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam para pedir perdão. Surat An-Nasr. Idha jaa nasrullahi wal fath. Umar radiyallahu anhu tinha o hábito de trazer Abdullah bin Abbas no majlis. No majlis de Ahl Badr, um shura especial de Umar bin al-Khattab, quando era khalifa. Ele neste majlis trazia Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas era criança ainda, era pequeno. Outros companheiros ficavam insatisfeitos com isso e diziam para Umar: por que você está a trazer essa criança aqui? Nós temos crianças como este. Temos nossos filhos nesta idade, nós não trazemos aqui. Por que você está a trazer? Umar respondeu: min haythu alimtum. Vocês sabem que é esta criança. Portanto, um dia Umar radiallahu anhu chamou Abdullah bin Abbas e Abdullah bin Abbas disse: Umar fez isso porque queria mostrar a minha posição diante os companheiros do Badr. Então, Umar radiallahu anhu pergunta a esta assembleia dos badrienes e diz: o que vocês têm a dizer acerca da revelação do Surat An-Nasr? Idha jaa nasrullahi wal fath. Então, cada um foi dando a sua explicação. Essa era boa nova para o profeta sallallahu alaihi wasallam. Allah está a falar aqui, né, da ajuda, conquista de Meca. Então cada um deu a sua posição e outros mantiveram-se em silêncio. Umar radiallahu anhu pergunta a Abdullah bin Abbas: o que você tem a dizer acerca da revelação deste sura? Abdullah bin Abbas diz: este sura mostra o fim da missão do profeta sallallahu alaihi wasallam. Allah diz no Surat An-Nasr: quando a ajuda de Allah e a conquista chegar e vires as pessoas entrarem na religião de Allah em grupo, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Cante os louvores do seu Senhor, wastaghfir, e peça perdão a Allah, innahu kana tawwaba, porque Allah subhanahu wa ta'ala é o remissório. Portanto, aqui Allah está a falar de conquista, está a falar de ajuda, mas estes sahabas não tinham o alcance que Abdullah bin Abbas tinha. Tendo em conta o doar do profeta sallallahu alaihi wasallam para Abdullah bin Abbas, né? Allahumma allimuhu al-kitab. Ou Allah ensina a este rapaz, a Abdullah bin Abbas, o kitab. Por isso, Abdullah bin Abbas é conhecido como Fassirul Umma, o melhor comentador do Coran deste Umma. Era Abdullah bin Abbas, pelo doar do profeta sallallahu alaihi wasallam. Portanto, neste sura, Allah subhanahu wa ta'ala fala o profeta sallallahu alaihi wasallam relacionado ao fim da missão do profeta sallallahu alaihi wasallam para pedir perdão. واستغفر فسبح بحمد ربك واستغفر. Cante os louvores do Senhor e peça perdão a Allah subhanahu wa ta'ala. E nós vamos encontrar questão prática do profeta sallallahu alaihi wasallam. Após a revelação deste sura, o profeta sallallahu alaihi wasallam aumentou algo no seu salá, no seu ruku e no seu sajda. O profeta sallallahu alaihi wasallam recitava: subhanakallahumma rabbana wa bihamdik allahumma ghafirli. Isto era, para além dos tasbihats que fazia-se no ruku e no sajda, o profeta sallallahu alaihi wasallam passou a fazer também este tasbih. Portanto, aqui mostra o fim da missão do profeta com istighfar. E nós vamos encontrar no momento em que o profeta sallallahu alaihi wasallam foi dado escolha da companhia celestial ou permanência aqui neste mundo. Nos últimos momentos da vida do profeta sallallahu alaihi wasallam, qual era a dua que o profeta sallallahu alaihi wasallam fez? Allahumma ghafirli warhamni wa alhiqni bir rafiq al-a'la. Hadith do Bukhari. Nos últimos momentos, o profeta disse: oh Allah, perdoa-me, tenha misericórdia de mim e junta-me na companhia celestial. Últimos momentos da sua vida. Está a terminar aqui uma missão que Allah subhanahu wa ta'ala havia incumbido. Ao terminar esta ação, como é que ele termina? Termina com um pedido de istighfar. E se nós formos a ver,
exemplo, ao terminar uma boa ação, o resumo ou a sinopse podemos trazer aqui, ao terminarmos uma boa ação, esta boa ação terá que ser acompanhada de pedido de istighfar. Você deu caridade a alguém, ajudou alguém, deu uma moeda, ao terminar esta boa ação, peça perdão a Allah subhanahu wa ta'ala. Este é um sunnah. Esta era uma prática do profeta sallallahu alaihi wa sallam. Mas o que nós hoje fazemos? Sentimos-nos na mão de cima, sentimos-nos superior que ele e fazemos a coisa como se estivéssemos a fazer um grande favor para ele. Ele recebeu uma caridade que demos, deu-nos a oportunidade de praticar uma boa ação. Pedimos perdão a Allah subhanahu wa ta'ala para que Allah subhanahu wa ta'ala aceite esta ação. Não é? Nós somos transgressores, todo Bani Adam é pecador e transgressor. O melhor é aquele que volta a Allah subhanahu wa ta'ala contrito ou arrependido. Portanto, a boa ação deverá ser terminada pedindo istighfar. E o profeta sallallahu alaihi wa sallam diz: Man lazima istighfar. O profeta sallallahu alaihi wa sallam diz: Man lazima istighfar, ja'ala Allah lahu min kulli dhiqin makhraja. Aquele que for constante no pedido de perdão, de istighfar, Allah subhanahu wa ta'ala vai criar êxito para todos os momentos difíceis. Todos os momentos difíceis, Allah subhanahu wa ta'ala vai criar êxito para ele, vai criar uma saída, vai criar uma alternativa. Wa min kulli hammin faraja. Allah vai criar uma saída para toda angústia, toda tristeza, toda preocupação que ele tiver. Wa razaqahu min haythu la yahtasib. E Allah irá prover. Allah irá sustentar este indivíduo do lugar que ele jamais imaginou. Portanto, é importante nós termos em consideração esses ensinamentos do profeta sallallahu alaihi wa sallam, não é? Pondo em prática, não é? Aquilo que nós vínhamos aqui mencionando, ao terminar uma boa ação, acompanhar esta boa ação com istighfar, não é? Para terminar, um hadith do profeta sallallahu alaihi wa sallam, que foi narrado para Abu Daud, Tirmidhi e Hakim, e foi considerado como sahih, ala shart al-Bukhari wa Muslim. O profeta sallallahu alaihi wa sallam diz, hadith de Abdullah bin Mas'ud: Man qala astaghfirullah alladhi la ilaha illa hu al-hayyul qayyum wa atubu ilayh. Aquela pessoa que recitar esta istighfar, astaghfirullah alladhi la ilaha illa hu al-hayyul qayyum wa atubu ilayh, ghufirat dhunubu. Os seus pecados todos são perdoados. No hadith ainda diz: wa in kana qad farra min az-zahf. Por mais que ele tenha abandonado o campo da batalha. Nós sabemos, o versículo do Corão fala que aquele que abandona o campo da batalha foge. Allah subhanahu wa ta'ala fala que este indivíduo vai para o inferno. Não, a não ser que seja uma estratégia de guerra. Ele parece estar a abandonar para se preparar melhor para contra-atacar. Mas em situação normal, você fugir é um grande crime que este indivíduo está a praticar. O profeta sallallahu alaihi wa sallam diz neste hadith: Man lazima al-istighfar, man qala... أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه غفرت ذنوبه وإن كان قد فر من الزحف. Por mais que ele tenha abandonado o campo da batalha. Pedimos a Allah subhanahu wa ta'ala conceda a todos nós a oportunidade de pôrmos em prática esses ditos do profeta sallallahu alaihi wa sallam, cumprindo desta forma aquilo que era método de vida, metodologia do profeta sallallahu alaihi wa sallam, para que possamos alcançar aquilo que o profeta sallallahu alaihi wa sallam nos prometeu, com a promessa de Allah subhanahu wa ta'ala, como o hadith Qudsi menciona: A'adattu li'ibadi as-salihin ma la 'aynun ra'at wa la udhunun sami'at wa la khatara 'ala qalbi bashar. Eu preparei para os meus servos piedosos, hadith al-Qudsi, aquilo que nenhum olho viu, nenhum ouvido escutou a sua descrição na totalidade e jamais passou na mente do ser humano. Faça tadkuruna ma aqulu lakum, ou fawid amri ila Allah, inna Allah basirun bil ibad.